Ventura. Valeu, Rô, muito obrigado. Não, estão bem afastados. Com toda a segurança. M331QT. Começando a pingar aqui novamente. Arremeteu. Thank you.
404, boa tarde, eu retorno para Catarina. Aluna Juliette, desça para 4.000 pés, ajuste 1001. Olha o visual com a serra ao fundo. Thank you.
Olha lá o Latam Chile na final. The transition is coming.
Obrigado.